Um estudo internacional sobre o grau de satisfação das pessoas com a infraestrutura dos locais em que vivem colocou o Brasil em último lugar. A pesquisa em 28 países considerou a impressão dos cidadãos sobre diversos temas, como estradas, aeroportos e o acesso à internet. Buracos, falha na sinalização, acidentes. Algumas estradas do Brasil metem medo em profissionais como Jefferson, caminhoneiro há 8 anos. Por ter tantos buracos, se torna perigoso porque você tem que reduzir a velocidade. Você reduz a velocidade e fica mais fácil você ser assaltado. A pesquisa feita em 28 países deixou nossas rodovias em último lugar. Apenas 31% dos 1.000 entrevistados daqui consideraram boas as estradas brasileiras. Foram avaliados serviços de energia, água, telecomunicação, redes de transporte. Entre todos os países pesquisados, temos o maior grau de queixa em relação à infraestrutura. 52% dos brasileiros se consideram insatisfeitos. Aparecemos mal no item ciclovias, fornecimento de água e esgoto. E se o sol é motivo de festa por aqui, a falta dele e suas consequências também foram lembradas. É o tempo começar a fechar e não tem uma pessoa que não se preocupe com a possibilidade de uma chuva forte, trazendo prejuízos, trazendo transtornos. Talvez por isso o brasileiro tenha dado a sua pior avaliação ao item sistemas contra enchentes. Muitas vezes são obras que não aparecem muito caras e sempre existe a desconfiança de que todo o trabalho vai se limitar apenas à instalação de uma placa. Os chineses se mostraram os mais satisfeitos na maioria dos pontos pesquisados. Para o diretor do instituto que coordenou o estudo, o brasileiro está atento. 65% consideram que o que está se investindo não está sendo bem investido, né? Que o Brasil tem um histórico ruim de investimentos em infraestrutura. Então, acham que é fundamental, mas criticam que o que é feito é mal feito. Mesmo onde conseguimos boas avaliações, como no item aeroportos, ou acesso à internet, ainda estamos mal comparados ao resto do mundo. Esse especialista afirma que nenhum país se desenvolve sem uma boa infraestrutura para impulsionar a produtividade e atrair mais investimentos. A gente precisa dar um salto, né? Especialmente na atração de mais capital privado para esses projetos de infraestrutura, porque o nosso próprio setor público já está bastante restrito. Para ele, projetos bem feitos, acompanhados desde o início e com fiscalização atenta, dificultam a corrupção. E como as obras são grandes, por vezes demoradas, o país não pode perder tempo. Tem que começar para ontem. O Ministério da Infraestrutura afirmou que o Brasil tem um dos maiores programas do mundo de concessões para o setor, que o governo federal trabalha para repassar à iniciativa privada 60 portos e aeroportos, 17 mil quilômetros de rodovias e mais de 15 mil quilômetros de ferrovias, e estimou em mais de R$ 217 bilhões os investimentos nos próximos 30 anos.